Você deve estar morto. Não. Este dia está sendo doloroso. Tome! Ainda assim, ele cumpriu a missão. Pode se arrepender disso. Ele o pôs face a face com o mestre das artes místicas. E onde acha que ele pôs você? Essa aqui é a sua casa. Não é óbvio? Ai. Me chamaram de demente. E o que eu previ aconteceu. Nossa determinação aqui é igual à sua. Que é isso, meu filho? Calma. Nossa, Ai, ai, ai. Cavalo. Não. Pare! Eita! Tome! Perigos. É muito viado. Não. é cheio de truques. Certo. Não! Ainda assim, não usou sua maior arma. Dança, gato. É falso. Pare! Dança, gatinho, dança.